internautas, hoje sexta-feira, dia 14 de dezembro, está no ar a primeira edição do Clica Notícias. O governo federal quer tornar o Aeroporto Internacional de Brasília um HOB, um ponto de concentração de voos central do tráfego aéreo da América Latina. A estratégia está reforçada caso o GDF consiga aprovar o projeto de lei que reduz de 25% para 12% a alíquota do imposto sobre circulação de mercadorias para abastecimento de aeronaves. Em visita à dispensão às obras de ampliação do aeroporto, o ministro-chefe da Secretaria de Aviação Civil da Presidência da República, Wagner Bittencourt, disse que as pretensões para o aeroporto da capital são bem ambiciosas. A Secretaria de Cultura do DF preparou uma programação itinerante para festejar o Natal em Brasília. Serão cantatas natalinas, folias de reis e alto de Natal espalhados por toda a cidade. As festividades começaram ontem e vão se espalhar por todas as cidades do DF. A programação natalina foi aberta com as cantatas de Natal, que prometem bater o recorde em 2012. Estão previstas 150 apresentações em espaços como estações do metrô, rodoviária do plano piloto, cidades e rodoviária interestadual, entre outras. De 15 a 24 de dezembro, as cantatas de Natal serão na Torre de TV. O Banco de Brasília convoca 100 aprovados no concurso público para... 3, 2, 1. O Banco de Brasília convoca os 100 aprovados no concurso público para o cargo de escriturário. Eles deverão se apresentar com toda a documentação solicitada em edital no dia 17 de dezembro na agência L2 Sul, na 411, às 14 horas. A expectativa de remuneração inicial é de R$ 2.071. Estaremos de volta mais tarde com a segunda edição do Clica Notícias. Até lá!